Olá, meu caro espectador do canal Arrez Dicas Automotivas. Começando mais uma semana trazendo vídeos a respeito da manutenção preventiva e corretiva veicular, como sempre fazemos. A gente está começando a semana tranquila, comecinho de mês, quinto dia útil foi na sexta-feira, né? Então hoje está um dia tranquilo, está um dia propício para eu fazer um vídeo para vocês. E eu tô com uma Saveiro aqui, Volkswagen, que é comum, são carros que nós temos em grande quantidade rodando por aí. Uma Saveiro nova, com um barulho que estava incomodando o proprietário dela. Surpreendente, hein? Carro novo e já com um barulho que a princípio imaginou-se ser na caixa de direção, mas não é não. É algo um pouquinho, digamos assim, mais complexo do que a caixa de direção. Mas vocês já vão entender. Então fique ligado, porque esse, claro, é mais um vídeo Arrez Dicas para você. Iniciando então mais um vídeo no nosso canal. O carro que eu falo para vocês é essa Saveiro que está aqui atrás de mim. Ela é uma Saveiro ano 2021. Vou mostrar o carro para vocês, vou mostrar o que nós já desmontamos e aí vou explicar o que aconteceu e o porquê que a gente desmontou e chegamos até onde estamos até agora. Ela aí, ó, Saveiro Robust, ano 2021, ano e modelo 2021. Aí a gente vai ver aqui, ó. Olha ela aí, tá com a coluna desmontada, né? Tiramos toda a coluna de direção aqui. Tá aqui a chave de seta, hard disk, tudo penduradinho aqui e sem a coluna. Muito bem, por que a gente tirou a coluna de direção? O proprietário desse carro, ele reclamou de um barulho quando destressava a direção, esquerda para direita, quando balançava, bastava balançar a direção, um barulho, um toque-toque na direção constante. Aí trouxe para cá, a primeira coisa que nós pensamos, de repente um desgaste no sem fim da caixa de direção, coisa do tipo, né? Então desconectamos a coluna de direção para fazer o teste. Para nossa surpresa, a gente balançou e o barulho continuou, ou seja, descartamos caixa de direção, terminal, pivô, toda essa parte relacionada à direção que vai fixada na suspensão do carro está descartada, o barulho realmente na coluna. Então retiramos a coluna para fazer uma análise e comprovamos que o defeito é na coluna de direção. Carro novo, né, 2021, a quilometragem dele não é tão baixa, mas também não é tão alta para um carro, para dizer que é um carro velho que já tem um desgaste excessivamente grande, especialmente em coluna, onde são rolamentos, né? Mas enfim, apresentou o problema. Esse carro aqui, para quem quiser saber, está com 93 mil km rodados. 2021, carro que andou bem. Andou bem em 3 anos, ele andou 30 e poucos mil aí, média anual. A média do brasileiro é próximo de 20 mil, então andou um pouco acima da média. Mas nada exorbitante, nada de tão, digamos assim, anormal assim, a ponto de dizer que justifique um defeito como esse. Mas enfim, vamos lá, vou mostrar para vocês esse barulho na coluna. Tá aqui a coluna de direção, nós tiramos ela completa, né? Ainda vamos ter que tirar aqui essa parte do comutador. Aqui tem a bobina antena do imobilizador para a gente passar para a coluna nova. Muito bem. Agora, qual que era o ruído que essa coluna está apresentando? Eu vou virar aqui na mão, eu vou aproximar o microfone aqui. Vocês vão perceber o ruído que ela dava ao fazer o movimento. Quer ver, ó? Tá vendo? Não sei se vocês estão conseguindo captar o barulho aí, ó. Ó. Esse barulho, quando montado no carro, ele multiplica, né? Porque aí ele está na estrutura do carro, o barulho fica muito mais perceptível e incomoda. Olha só, eu virei a caixa, aliás, a coluna. Veja que ele já aumenta o barulho, ó. Tá vendo? Bem, vocês viram aí, a coluna desse carro não tem o que fazer, não tem como desmontar para fazer toque de reparo. Pelo menos eu não encontrei meios para fazer isso. E não é um componente tão caro.
Eu encontrei esse componente novo para comprar por 800 e poucos reais. Então, vamos colocar a coluna nova e montar no carro lá para eliminar esse problema desse barulho aí. Mas o que me chama a atenção e que resolvi fazer esse vídeo é o fato do carro ser um carro de 2021, um carro novo, quilometragem razoavelmente baixa e apresentando barulho num componente que é difícil de apresentar, é difícil de se ver, né? Eu, pelo menos em coluna de direção, vi que a linha Ford tem alguns carros que apresentam barulho também. O Renault Kwid tem apresentado um barulhinho ou outro aí, que às vezes em alguns casos tem a ver com a parte até de funilaria, de fixação da coluna e não com a coluna em si. Mas do Volkswagen para mim foi a primeira vez. E como temos muitos rodando aí por aí, de repente, se alguém passar por um problema parecido, esse vídeo pode ser de ajuda para identificar esse problema aí, esse barulho aí. Então, estou fazendo um vídeo por isso, beleza? Eu vou tirar o comutador dessa coluna, montar na coluna nova, vamos colocar no carro lá e vamos ver se sumiu esse barulho. Muito bom, encomendei uma coluna, já estou com ela aqui em mãos. Agora a gente vai começar a montagem lá no carro, né? Vamos instalar ela lá no carro e começar a colocar os componentes dela para poder funcionar o carro. Mas o barulho que essa daqui tá fazendo, ó, só de mexer assim, ó, ela já instala, né? Essa daqui já não apresenta, ó, zeradinha, né? Ó, quietinha, quietinha. Já essa aqui, ó, ó como é que bate. Demais, né? Mas bora lá, vamos montar essa coluna no lugar e começar a finalizar esse trabalho aí. Aqui, pessoal, para montar a coluna não tem muito segredo, é razoavelmente simples para fazer a montagem. A parte de fixação da coluna são esses 4 parafusos, né? 2 de cada lado aqui. Você fixou a coluna no lugar. E aí, lá embaixo, tá vendo ali, ó? É o munhão da caixa de direção. Você encaixa ele na posição certa, ele tem uma posição única, porque tem um parafuso que você tem que colocar ali. E aí ele tem um sulco na própria caixa de direção para te dar o guia, te dar a direção correta que tem que ser colocada. Montou ali, tudo certinho. Já está fixada aqui a caixa de direção. Agora a gente vai colocar a parte do comutador de partida, que é essa parte aqui, ó. Montar ela aqui. Depois de montada aqui, deixa eu só tirar essa luz aqui que ela tá dando um reflexo que não tá legal. Vamos colocar essa parte que eu tava falando pra vocês, né? A gente vai montar ela aqui, ó. Aí montou aqui, já dá até pra funcionar o carro. Mas aí, vamos colocar depois de fixado a parte do cilindro de chave aqui, ó. Coloca a chave de seta, conecta volante, airbag e dá a partida para funcionar. Montando, a gente vai mostrando passo a passo para vocês. A gente vai colocar o cilindro de chave aqui. Aí eu vou mostrar o cilindro montado, depois a chave de seta e por último o volante e funciona o carro, beleza? Aí, meus amigos, fixado o comutador de partida com a trava de direção. Aqui o cilindro da chave a gente já colocou. Aí é só conectar aqui o comutador de partida, ó. Ele vem aqui atrás, conectou. Esse aqui é o conector aqui da bobina antena do imobilizador. E tem um fio terra que vem aqui por trás. Aí ele aqui, ó. A gente vai puxar ele por trás aqui e coloca nessa porquinha aqui, ó. Tira a porquinha. Aí, tirou a porquinha, coloca o aterramento. Pôs o aterramento no lugar, a gente põe a porquinha 10 mm aqui, aperta. E aí já pode colocar o conjunto. Eu vou apertar essa porca aqui, né? Vamos conectar a bobina antena. A bobina antena aqui, ó. Vem aqui. Ela é simples a conexão dela. Opa, tô fazendo o inverso aqui. Pegando pela câmera. Peraí, deixa o meu companheiro me ajudar aqui. Aí, agora sim, agora tá na posição correta. Aí ela vem aqui, ó. Pronto. Conectada a bobina antena. Agora já podemos, a gente vai apertar aqui com uma 10. Eu tenho até uma 10zinha de boca aqui, ó. Vamos apertar esse aterramento aqui pra não esquecer, que se esquecer dá mau contato aí já viu, né? Vamos ter problema no funcionamento do carro. Bem apertado. A gente já pode chegar com o conjunto de chave de seta, colocar o conjunto da chave de seta no lugar. Aí vamos fixar ele direitinho. Pronto, tá aí no lugar, ó. O hard disk a gente travou, tá vendo, com uma fita isolante, porque senão a gente perde a contagem de volta, arrebenta
e não funciona airbag nem buzina, né? Então tá travado, vamos fixar a chave de seta, montar o volante no lugar e já pode funcionar o carro e testar. Muito bem, meus amigos, tá aí, tá montado. Eu não funcionei o carro porque evita ruídos que vão atrapalhar a gente a ver se sumiu aquele toque-toque do volante a hora que a gente desterçava ele, correto? Aqui depois eu vou mostrar pra vocês como é que coloca a bolsa de airbag, mas é simples, é só conectar o conector aqui funciona tanto a buzina quanto o disparo da bolsa do airbag, né? Conectou, empurrou a bolsa, ela trava. Mas veja só, ó, cadê o barulho, ó? Tá vendo? Silêncio absoluto, ó. Eu fiz questão de fechar o carro aqui, tô com a porta fechada, vidro fechado, de um lado, do outro, tudo em silêncio, carro desligado, porque se der algum barulho ficaria fácil de identificar, né? Mas tá aí, ó, acabou o barulho. Quando fazia isso aqui, ó, nosso Deus, era muito barulho que tinha. Então, tá aí, tá resolvido o problema de barulho nesses carros da linha Volkswagen desse ano aqui. Coluna de direção, beleza? E aí, a bolsa de airbag é aquilo que eu falei pra vocês. O conector é um conector simples. Você chegou com ele lá, é só empurrar, tá vendo ali? Encaixa, empurra e desce a bolsa de airbag. Eu tô com uma mão só, galera, não tenho ninguém pra me ajudar aqui. Tá meio complicado de eu conseguir colocar isso no lugar, mas eu vou tentar encaixar ele ali só pra mostrar pra vocês, ó. Olha lá, encaixei, foi lá, travei, coloca a bolsa do airbag no devido lugar aqui. Colocou a bolsa do airbag, empurrou. Aqui tá com a etiqueta pra fora aqui, que é código de fábrica dos componentes, né? Do componente. Mas enfim, colocou aqui no lugar, coloca essa etiqueta pra dentro, que essa aqui vai ser fogo, então tira de uma vez, né? Que não serve pra nada também. Aí colocou aqui, ó, empurrou, travou a bolsa do airbag. Pra quem quiser tirar, for fazer o procedimento inverso, né? Aqui nós estamos já montando. Mas para quem vai precisar desmontar um carro desse, eu vou mostrar para vocês o procedimento da bolsa. Observe que ele tem aqui, ó, esse arame aqui. Tira a capa da chave de seta aqui na parte superior e aí você destesta a direção de forma que fique exposto por trás do volante. E aí você pega uma chavinha de fenda e força de um lado e do outro lado, a bolsa pula. É simples de tirar essa bolsa, simples de tudo. Então não tem dificuldade, muito fácil para retirar a bolsa do airbag, desmontar e tirar e trocar essa coluna aqui, beleza? E aí, o vídeo que eu queria fazer para vocês era esse, vai ficando por aqui. Queria mostrar para vocês esse fato que ocorreu. Pegamos essa Saveiro 2021, carro já ainda bastante novo, né? Tem apenas 3 anos de uso e já apresentando esse problema aí. E com toda certeza é comum de acontecer em toda a linha Volkswagen. Como nós temos bastante carros da linha Volkswagen rodando por aí, né? O Gol, o Voyage, a própria Saveiro, eu achei interessante trazer para o conhecimento de todos, né? Tanto dos entusiastas do assunto, como também para você que é proprietário de um carro desse. Se onde aparecer um barulho na coluna, muito provavelmente tá ligado com esse problema que eu mostrei para vocês, beleza? O vídeo de hoje vai ficando por aqui. E como eu sempre digo no final dos meus vídeos, se você gostou do vídeo, deixa aí seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber notificações de vídeos novos que serão postados sempre sobre esse tema, a manutenção preventiva e corretiva veicular. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo.